garganta, corte seco pro seu olhar. Os olhos sem pestanejar, as pupilas dilatadas, quase nada a declarar. Chaleira já vai apitar. Tudo nesse tempo morto, a qualquer momento pode acontecer. Pode pegar fogo nesse apartamento, de ressentimento pode o chão se abrir. Dentro desse tempo o sol que entrar, disse.